Fala aí pessoal, hoje estou trazendo um tutorial de como equalizar ao máximo o volume de seu aparelho celular Android. Vocês vão estar precisando de um aplicativo chamado Music Volume EQ. Eu vou estar disponibilizando o link na descrição do vídeo, ou então vocês podem estar baixando ele pela Play Store. Vamos abrir o app, este app aqui, ó. A interface do app é esta, pessoal. Você pode aumentar aqui, ó, e equalizar clicando nesse botão aqui. E pessoal, eu vou estar dando um play aqui em uma música para vocês verem a diferença. Aqui vai estar sem o equalizador. Pronto. Ele vai vir desta forma aí. Vou dar um play aqui. Com o equalizador, pessoal, vocês vão estar usando agora. Aqui você pode equalizar do jeito que quiser, pessoal. Aqui vocês podem estar escolhendo o gênero da música que vocês preferirem. E aqui também equalizar. Pessoal, o vídeo de hoje foi esse. E valeu!